Agora, irmãos, eu quero ser o mais simples possível e quero que grave na sua memória, na sua mente, no seu espírito, o que você vai ouvir nessa noite. O milagre da multiplicação dos pães e os peixes é o único milagre que está nos 4 evangelhos. Ele está em Mateus capítulo 14, em Marcos capítulo 6, em Lucas capítulo 9 e em João capítulo 6. Agora, por que o milagre da multiplicação dos pães e dos peixes é o único milagre que Deus fez questão absoluta de registrá-lo em Mateus, Marcos, Lucas e João? Tem algum mistério nisso? Qual é a razão? Qual é a razão disso? Tem um enigma nisso. E um enigma, um mistério dos mais poderosos que existe. Quando Deus, olha aqui nos meus olhos, quando Deus fala com você uma coisa, quando Deus fala com você uma coisa uma vez, você tem que prestar muita atenção, porque é Deus que está falando. Agora, quando Deus repete a mesma coisa 2 vezes, você tem que dizer assim: uai, peraí, eu tenho que ter uma atenção dobrada, porque Deus está falando a mesma coisa para mim 2 vezes. Agora, e quando Deus ele repete a mesma coisa para você 3 vezes, você fala: peraí, alguma coisa, ele falou comigo uma vez, 2 vezes, agora repetiu a 3ª vez. E quando Deus ele repete para você a mesma coisa 4 vezes, você tem que parar tudo, e dar 100% de atenção. Por que Deus está falando a mesma coisa 4 vezes para mim? Então, preste atenção. Qual é o mistério? Qual é o enigma? Por que Deus ele registrou o milagre da multiplicação dos pães e dos peixes em Mateus, repetiu em Marcos, repetiu em Lucas, repetiu em João? Por que ele fez isso? E eu vou revelar para você por que Deus fez isso. É uma coisa muito assustadora. Jesus, ele tinha 2 naturezas. Ele era 100% homem e ele era 100% Deus. 100% homem e 100% Deus. Agora olha que coisa impressionante. Os discípulos andavam com Jesus noite e dia sem parar, e os discípulos via ele tomando água quando estava com sede, almoçando, dormindo, descansando, subindo no monte para orar. Então os discípulos, eles tinham dificuldade de entender que Jesus ele era 100% homem, mas ele também era 100% Deus. E na verdade, Jesus percebeu que os discípulos não sabiam que ele era o grande eu sou. Eles achavam que Jesus era um profeta, um sacerdote, um mestre por excelência,
Mas na cabeça deles, eles não imaginavam que ali estava um homem 100%, mas ao mesmo tempo dentro dele havia um Deus 100%. Aí Jesus, 5.000 homens, fora mulheres e crianças, mais ou menos 25.000 pessoas, às margens do mar da Galileia. Aquela multidão acompanhava Jesus há muitos dias, e toda a comida e bebida tinha acabado. Algumas pessoas já estavam desmaiando de fome. E aí André e Filipe, discípulos, disseram: Jesus, despede a multidão, porque não tem comida para eles mais. Agora olha bem, Jesus, para confirmar que eles não sabiam que Ele era Deus, o grande eu sou, Jesus falou assim: Filipe, André, mande que a multidão se assente no gramado em grupos de 100. Tudo bem. Ô gente, Jesus mandou todo mundo se assentar no gramado em grupos de 100. Aí todo mundo se assentou. Aí ele falou assim: Senhor, está todo mundo sentado. Aí Jesus falou assim: dá-lhe voz de comer. Meu Deus. O André chamou o Filipe e falou assim: Filipe, vem cá. Ó, ele está meio doido. Primeiro ele manda sentar, tudo bem. Agora ele mandou nós dar à multidão de comer. Nem todos os pães dessa região daria para alimentar a multidão como esta. Aí André e Filipe vieram com 5 pãezinhos, 2 pães que pegou na mão de um menino. Falou assim: Senhor, só tem um pouquinho de pão e peixe. Agora, como dizer para o grande eu sou, só tem um pouquinho? Eles disseram: só tem um pouco de pão e peixe, não dá para nada, porque eles não sabiam que Jesus era o grande eu sou. Como dizer ao grande eu sou, só tem um pouquinho? Aí Jesus disse assim: me empresta um pouquinho aqui. Pai, graças te dou. E ele abençoou o pouco, e Jesus devolve pães e peixes para as mãos dos discípulos. E quando eles começam a ver os pães e os peixes se multiplicando, eles começam a chorar e dizer: quem é este homem? Ele é mais do que um profeta, ele é mais do que um sacerdote, ele é mais do que um homem cheio do poder de Deus. Quem é este homem? Ou seja, eles só acreditaram que Jesus era Deus depois do milagre. Depois do milagre. Então por isso que Jesus estava dizendo, Deus diz assim: põe esse milagre nos 4 evangelhos para dizer para o povo do tempo dos anjos: eles não podem cometer o pecado que os discípulos cometiam. Eles têm que saber, quando eles orarem, que eu sou o grande eu sou. Agora olha bem. Agora levanta a sua cabeça. Olha, por exemplo, lá em 1 Reis, a viúva da cidade de Sarepta estava diante de Elias, diante do grande eu sou. E Elias pergunta assim: mulher, o que você tem em casa? Ela disse: só tem um pouquinho de azeite, um pouquinho de farinha. Eu e meu filho comeremos e morreremos.
Agora, como dizer comeremos e morreremos para o grande eu sou? Aquela mulher não sabia que ela estava diante daquele que traz à existência aquilo que não existe. Agora lá em 2 Reis, quando Eliseu pergunta para a viúva do discípulo de Eliseu: mulher, o que você tem nas mãos? Ela falou assim: só um pouquinho de azeite, não dá para nada. Como dizer para o grande eu sou, só tem um pouquinho, não dá para nada? Essas pessoas diziam isto porque elas não sabiam que ela estava diante do grande eu sou. Elas diziam isto: comeremos e morreremos, não dá para nada, é muito pouco. E elas estavam diante do grande eu sou. Sabe quem é o grande eu sou? Aquele que tirou de dentro dele 500 bilhões de estrelas. Aquele que tirou de dentro dele milhares de galáxias. Aquele que tirou de dentro dele o sol, tirou de dentro dele a lua, tirou de dentro dele as estrelas, tirou de dentro dele as florestas, tirou de dentro dele os mares, tirou de dentro dele os rios. Então, essas pessoas diziam isto porque elas não sabiam que elas estavam diante do grande eu sou. Quando Filipe e André disse: Jesus, o que temos é muito pouco. Eles disseram isso porque eles não sabiam que Jesus era o grande eu sou. Jairo conversando com Jesus, dizendo: Senhor, a minha filha está enferma, muito grave. Aí chega um empregado de Jairo e diz assim: Jairo, não incomodes mais o mestre, porque a sua filha acaba de morrer. Como dizer não incomodes mais o mestre? Como dizer isso para o grande eu sou? Quando Jesus entra na casa de Marta e Maria e pergunta: aonde está Lázaro? Elas disseram: Senhor, o senhor chegou atrasado, não se pode fazer mais nada, nosso irmão já cheira mal. Marta e Maria não sabiam que quem estava dentro da casa dela era aquele que ressuscitava os mortos. Marta e Maria não sabiam que aquele que estava dentro da casa dela é aquele que o nome dele é eu sou. Ela não sabia, ela dizia: não se pode fazer mais nada, já cheira mal, o senhor chegou atrasado. Como dizer para o grande eu sou: o senhor chegou atrasado? E quando Jesus, ele se assenta à beirada do poço de Jacó, e ele fala para a mulher samaritana: mulher samaritana, me dê um copo de água. Aí ela fala assim: homem, como que o senhor pode pedir uma samaritana, e o senhor sendo judeu, água para beber? Nós não combinamos. Os samaritanos não combinam com o judeu, e o judeu não combina com o samaritano. Como que a senhora pode pedir, como que o senhor pode pedir água para uma mulher samaritana? Aí Jesus disse: ah, mulher, quem me dera se você soubesse quem é que te pede água para beber. Ah, mulher, quem me dera se você soubesse quem é que te pede água para beber. Então, o que nós percebemos ao ler a Bíblia? Que várias pessoas, quando elas tinham uma necessidade, elas engrandeciam a necessidade e diminuía Jesus, porque eles não sabiam que Jesus era Deus, que Jesus era o grande eu sou. Como dizer comeremos e morreremos para o grande eu sou? Como dizer só tem um pouquinho de azeite para o grande eu sou? Como dizer esses pães e peixes não dá para nada para o grande eu sou?
Como dizer, o senhor chegou atrasado, não se pode fazer mais nada pelo nosso irmão. Como dizer para Jesus, como que o senhor me pede água para beber, sendo que eu sou samaritana? Porque as pessoas não sabiam que Jesus era o grande eu sou. E este é o pecado, por isso que Deus fez questão de registrar em Mateus, Marcos, Lucas e João, para dizer a mim e a você, todas as vezes que você orar, não esqueça que você está diante daquele que é o grande eu sou. Aquele que pode abrir os olhos do cego, os ouvidos do surdo, a voz dos mudos, levantar os paralíticos, tirar o câncer do corpo, aquele que é poderoso. Irmãos, olha que coisa impressionante. Eu tenho 46 anos de convertido. Quantas vezes eu estava diante de problemas graves, e aqueles problemas eram tão graves, que eu esmiuçava o tamanho do problema na minha oração. Senhor, o Senhor não tem ideia o tanto que eu estou sofrendo, o Senhor não tem ideia o tanto que eu estou perdido, o tanto que eu estou desesperado. E o grande eu sou olhando para mim, coitadinho. Ele está dizendo para mim o tamanho do problema dele, quando ele deveria dizer para o problema dele o meu tamanho. Então, as nossas orações, elas perdem o efeito quando você ajoelha e você fica engrandecendo o problema e diminuindo a onipotência de Deus. Jesus, ele disse, mande a multidão se assentar de 100 em 100. Aí eles mandaram, Jesus falou assim, dá-lhe voz de comer. Jesus falou, até escrito que ele fez isso para experimentar, para provar que eles não sabiam que ele era o grande eu sou. Todas essas pessoas, os discípulos, a viúva de Sarepta, a viúva do discípulo de Eliseu, a mulher samaritana, Marta e Maria, Jairo, todos eles só descobriram que Jesus era Deus depois do milagre. Depois do milagre. Depois do milagre. Eu fico olhando, imaginando a cara de Felipe e André, olhando os pães e os peixes se multiplicando na mão de todo mundo. E eles olhavam, os pães e os peixes se multiplicando ali, pulando ali, de mão em mão. E eles olhavam para os pães se multiplicando e olhavam para Jesus assim, este homem, ele é mais do que um sacerdote, ele é mais do que um profeta, ele é mais do que um mestre. Aí Moisés disse, Senhor, o Senhor está me mandando voltar no Egito. Quando eu chegar lá, qual é o seu nome? Aí Deus falou assim, diga para eles que o meu nome é Eu Sou. Aí Moisés falou assim, eu sou? Eu sou o quê? Aí falou assim, você que sabe. Eu sou. Diga para eles que se eles precisarem de cura divina, eu sou Jeová Rafá. Se eles precisarem de um pastor, eu sou Jeová Raá. Se eles precisarem de paz, eu sou Jeová Shalom. Se eles precisarem de justiça, eu sou Jeová Tsidkenu. Se eles precisarem de um Deus presente, eu sou Jeová Samar. E se eles precisarem de vitória diante do inimigo, diga para eles que eu sou Jeová Nissi, aquele que enfinca a bandeira da vitória no terreno do inimigo. Eu serei para eles aquilo que eles precisarem que eu seja.
Dá um grito de glória. Aí Jesus diz assim: ei, eu sou o pão da vida. Repete, vamos lá. Outro: eu sou a luz do mundo. Eu sou a porta das ovelhas. Eu sou o bom pastor. Eu sou a ressurreição e a vida. Eu sou o caminho, a verdade e a vida. Reaja aí, igreja viva. Senta aí, vamos começar de novo. Vamos começar. 1, 2 e vamos lá. Não, eu quero o grito, vamos lá. Forte. Jesus diz assim: se você tem medo da morte, eu sou a ressurreição. Se você está perdido no caminho da vida, eu sou o caminho. Se você está batendo de porta em porta, eu sou a porta das ovelhas. Se você está cansado de mentira, eu sou a verdade. Se a vida não vale mais nada para você, eu sou a vida. Reaja aí, igreja viva. Reaja aí, igreja viva. Reaja aí, igreja viva. Olha aqui nos meus olhos. Jesus disse assim: eu sou o Alfa e o Ômega. O Alfa é a primeira letra do alfabeto grego e o Ômega é a última letra do alfabeto grego. Por que Jesus ele escolheu o alfabeto grego para dizer eu sou o Alfa e o Ômega? Por que ele não diz assim, eu sou o A e eu sou o Z? Por que ele não escolheu o alfabeto, o aramaico, o italiano, o francês, o inglês? Ele usou o grego. Eu sou o Alfa e o Ômega. Sabe por quê? O alfabeto grego é o mais profundo alfabeto de todos os alfabetos. Nele você encontra a resposta para todas as coisas. Por exemplo, quando você lê lá em João, Jesus diz assim: Pedro, tu me amas? Ele disse: eu te amo. Aí ele pergunta a segunda vez: tu me amas? Eu te amo. Terceira vez: tu me amas? Eu te amo. Agora, quando você lê isso no alfabeto grego, ele está falando de 3 tipos de amor: o amor eros, filhos e ágape. Só no alfabeto grego você sabe que tem 3 tipos de amor. Então Jesus disse: eu sou o Alfa e eu sou o Ômega. Em mim você vai encontrar a resposta para tudo que você precisar. Para tudo que você precisar. Dá uma rajada de glória. Mas eu quero dizer para você que no alfabeto português ele é tudo para nós. Na letra A ele é amor. Na letra B ele é o bom pastor. Na letra C ele é Cristo, ele é o caminho. Na letra D ele é Deus Filho.
Na letra L é estrela da manhã. Na letra F ele é fogo consumidor. Na letra G ele é o guia dos homens. Na letra D ele é herdeiro de Deus. Na letra J ele é Jesus, o justo juiz. Na letra L ele é o leão da tribo de Judá. Na letra M ele é o médico dos médicos. Na letra N ele é o nazareno de Deus. Na letra O ele é onipotente, onipresente, onisciente. Na letra P ele é o Pai da eternidade, o príncipe da paz. Na letra L é o rei dos reis, a raiz de Davi. Na letra S ele é o Senhor dos senhores. Na letra T ele é o todo-poderoso. Na letra U ele é o único Senhor. Haja aí, igreja viva. Senta aí, igreja. Agora, levanta a sua cabeça. A Bíblia está lotada de exemplos de homens e mulheres que não sabiam quem era Deus, quem era Jesus. Eles não sabiam que Ele era o grande eu sou. Agora a Bíblia também está lotada de exemplos de homens e mulheres que quando eles colocavam o joelho no chão, eles sabiam que eles não estavam diante de um sacerdote, que eles não estavam diante de um mestre. Quando eles colocavam o joelho no chão, eles sabiam que eles não estavam diante de um rabino. Eles estavam diante do grande eu sou. Aí, Josué, cheio de inimigos, ele ajoelha e diz: Senhor, detenha o sol e detenha a lua, enquanto existir um inimigo meu de pé. E a Bíblia diz que enquanto o inimigo estava de pé, o sol parou e a lua parou. Só voltou a andar, a rodar novamente, depois que todos os inimigos estavam no chão. Moisés, ele diante do grande eu sou, ele disse: Senhor, perdoa esse povo. Se o Senhor não perdoar, risco meu nome do livro da vida. Olha, Ana, ela era estéril, ela colocou a esterilidade dela em cima do altar, e ela ficou ali mais de 2 horas dizendo, antes de falar do problema dela, ela ficou ali o tempo todo chorando, encharcando o altar com lágrimas, dizendo: o Senhor é aquele que dá a vida e tira a vida. O Senhor é aquele que faz o homem descer à sepultura. E faz o homem descer à sepultura. O Senhor é aquele que humilha o homem que o Senhor quer e exalta o homem que o Senhor quer. O Senhor, meu Pai, é aquele que empobrece o homem que o Senhor quer e enriquece o homem que o Senhor quer. Depois que ela passou mais de 2 horas orando, engrandecendo o grande eu sou, ela falou assim: Senhor, tem um probleminha aqui chamado esterilidade, resolve isso para mim. Ela vai para casa, namora com o marido dela, amanhece grávida. O nosso problema é quando nós estamos ajoelhados e a gente não tem ideia de quem está diante de nós. E a gente começa a engrandecer o problema e deixar Deus desse tamanhozinho e o problema desse tamanhozão. Olha o que o rei Ezequias disse quando Deus decreta a morte dele: Senhor,
O Senhor pegou o livro da vida e abriu na minha página e escreveu que eu vou morrer. Senhor, abre o livro novamente. E aonde o Senhor escreveu morrerás, apaga e escreva viverás. E tem mais, Senhor. E tem mais ainda. A minha paciência com essa doença só vai durar até essa madrugada. Nem um minuto mais eu aceito a doença no meu corpo. Aí Jó, ele diz assim, olha quando uma pessoa ora sabendo que quem está diante dela. Ele disse, bem sei que tudo podes, e nenhum dos seus planos pode ser frustrado. Então, não vamos iniciar o novo ano cometendo o pecado de... Irmãos, imagina se os discípulos soubessem que Jesus era Deus, era o eu sou. Quando eles começaram a ver o pessoal tudo passando fome, desmaiando, diz assim, gente, senta na grama, de 100 em 100, que o grande eu sou está aqui. Haja aí, igreja viva. Haja aí, igreja viva. Senta a igreja. Então preste atenção, levanta a sua cabeça. Senhor, o Senhor está me pedindo um copo d'água? Eu vou mergulhar nessa cisterna e vou te dar água toda. Porque é um privilégio eu dar água para beber para o grande eu sou. Nós não vamos entrar em 2020 em grande... Esse problema seu é grande. Mas o que tamanho ele tem diante daquele que, 500 bilhões de estrelas dentro dele. O sol, a lua, os mares, as florestas, tudo saiu dele. Tudo saiu dele. Por que você não consegue orar muito tempo? Quando eu falo aqui, nós vamos orar 40 dias, 7 minutos, irmãos, tem gente que para orar 7 minutos é um sacrifício para ela, porque 7 minutos parece uma eternidade. Ela não sabe o que fazer, ela dá o joelho, ela não tem assunto. Vou te ensinar você. Toda vez que você for orar em 2020, coloca o seu problema no chão. E olha para ele e fala assim, problema, dá uma voltinha em volta dele. Escreve ele numa folha, câncer, desemprego, dívida, casamento acabado. Eu vou dizer para você, quem é o meu Deus? Eu vou começar a dizer para você que ele é Jeová Raá, o pastor dos pastores. Eu quero dizer para você que ele é Jeová Jiré, o Deus provedor. Eu quero dizer para você que ele é Jeová Shalom, o Deus da paz. Eu quero dizer para você que ele é Jeová Rafa, o Deus que cura. Que ele é Jeová Tistiqueno, o Deus da justiça. Que ele é Jeová Samá, o Deus que está comigo 24 horas por dia. Eu quero dizer para você que ele é Jeová Nissi, aquele que enfinca a bandeira no terreno do inimigo.
você não é nada diante do meu Deus. Lá em Gênesis, o meu Deus criou os céus e a terra. E lá em Gênesis ele pegou uma pequena porção da terra do Monte Moriá e ele me fez. E soprou sobre mim o seu espírito. E lá no Salmo 8, verso 4, sabe o que Deus disse? Que ele me criou um pouquinho menor do que ele. Então, ao invés de você cometer o pecado, dizer: Senhor, eu estou aqui ajoelhado, Senhor, desesperado e não sei mais o que fazer, o Espírito Santo vai embora. Não diga para Deus o tamanho do seu problema, diga para o seu problema o tamanho do seu Deus. Haja aí, igreja viva. Estou esperando um grito de glória. Estou esperando você balançar a sua cabeça. Estou esperando você se encher do Espírito Santo. Estou esperando você reagir, igreja viva. Então, por que Jesus, Deus colocou o milagre da multiplicação nos 4 evangelhos? Para dizer para mim e para você que os discípulos não sabiam que ele era Deus. E isso é um pecado que todo mundo comete, e por isso que não vê resultado nas orações. De pé os vivos. Diga para o seu irmão: se você está diante do grande eu sou. Repete para ele ouvir aí, vamos lá. Dá um grito para ele ouvir, vamos lá. Agora, levanta a sua cabeça. Eu aprendi que quando a gente está alegre, a gente ri muito, né? Mas eu aprendi que quando a gente sente a presença de Deus, a gente chora de alegria. E eu quero um sinal de Deus. Nós vamos tirar 1 minuto de silêncio. E você vai encher os olhos de lágrimas pela presença de Deus. Você vai ter convicção que você está diante do grande eu sou. Dê as mãos. Fique em silêncio. Feche os olhos. Pai, a maior riqueza de um homem e de uma mulher é a tua presença. E todas as vezes que eu senti a sua presença, caíram lágrimas dos meus olhos, aquebrantamento de coração. E agora, meu Pai, eu quero um sinal, que essa multidão seja quebrantada pela tua presença. Agora começa a orar na língua dos anjos. Já tem língua de fogo na sua cabeça.
Ore la bassire canta la bascere la manaias. Ore la bascere canta la bassire canta la bascere la manaias. Ore la basciara la bassire canta la bascere la manaias. Ore la bascere canta la bassire canta la manaias. Ore la bascere canta la manaias. Ore la bascere canta la bascere la manaias. Ore la bascere canta la bassina e canta la manaias. Enche, Pai, com teu Espírito Santo. Sopra o teu vento pertuoso sobre a tua casa. E onde houver um crente batizado, enche com o teu Espírito agora. Renova a tua casa, renova a tua igreja. Batiza aquele que nunca falou em línguas. Batiza, Senhor, aquele que nunca teve a tua presença. Enche com o teu Espírito Santo. Ore la bascere canta la manaias. Ore la bascere canta la manaias. Como um barulho de muitas águas. Comece a glorificar, comece a falar em línguas, comece a encher este lugar com a presença de Deus. Ore la bascere canta la manaias. Cheios do Espírito, cheios do Espírito, cheios do Espírito. Dá um grito de glória, dá um grito de aleluia. Solta a mão, levanta as mãos, dá uma rajada de glória. Você está cheio do Espírito Santo, cheio!